Você teve muita coragem, sabia? Fiz o que precisava fazer. Tô me referindo às criaturas que você matou. Tem isso também. Tô aprendendo a me virar. Eu te mandei tirar a roupa toda. Ok. O que será que eles vão fazer com a gente? Você não viu ontem? Estavam colocando a gente na rua. Assim espero. Eu quero ir embora. Eu quero ir. Pra depois voltar. Puta que pariu, gente. Oi, cara. Pense. Se acertarmos o cara,
Ficamos com esse apartamento pra gente. A moça também anda pesada. Que nada. Ela é fácil. Dá pra dominar de boa. E os outros, a gente acaba com eles num instante. O Dante deve ter desconfiado que tem alguma coisa errada. Nós não retornamos. A gente tem que falar com ele. Dante, o caralho! Ele que se foda. Falar com ele, hein? Ele nunca aprovaria a ideia. Então, deixa ele lá, com a namoradinha escrota e aquele puxa-saco de merda. Dante salvou a minha vida algumas vezes. Oh, você também virou bajulador daquele imbecil metido a guerrilheiro? Para com isso, mocinho. Se ele te salvou, está salvado. Então foda-se. Ou você vai ficar beijando a bunda dele por causa disso? Brincadeira. Você está comigo ou não? O que que foi? Tá achando que tá de férias? Vai ficar parado aí? Ok. Vou te deixar quietinho, então. Mike. Levanta daí. Anda. Tá na hora. Passa. Vai, vai, vai. Anda! Olha só. Se tentarem fazer qualquer coisa, os dois viram comida de orla. Eu amarro os dois na rua e deixo lá. Fica tranquilo, machão. A gente vai fazer o que você manda. O que que você falou? A gente vai fazer o que você manda. Você não gosta de ser o manda-chuva? Então, dê essa ordem, chefia. Mas fica esperto. Fica atento. Escuta aqui, seu bosta. Você tá achando que a gente tá de brincadeira aqui, tá? Tá querendo desafiar a gente? Ok. Mahand, apaga. Não, esse é meu. Eu nunca tive tanta vontade de matar um cara. Michael, por favor, apenas os coloque na rua. Suje suas mãos, meu filho. Acredite, os Orlas vão fazer o seu serviço. Por duas vezes eu salvei sua vida. Não devia, mas salvei. Eu vejo que tem no seu coração. Não é coisa boa. Eu sei que você não presta. Quando o Orla estiver em cima de você, sugando a sua alma, lembre desse momento. Lembre-se de mim. Vambora. Vai. Anda. Estamos andando. Toma um pouco. O que deve ter acontecido com o Dennis, hein? Pode ser que ele esteja morto. Mas também pode ser que ele e o Omar ainda estejam vivos. Isso é óbvio. Ou eles estão vivos ou eles estão mortos. Nem tanto. Se uma criatura o mordeu e ainda estiver vivo, está agora agonizando. Nossa, você só pensa coisas terríveis. Na verdade, dá na mesma, sabe? Morrer agora ou morrer depois, é morrer do mesmo jeito. Diferença faz. Ei, por favor! Quem tá chamando? Por favor!
aqui. Me ajuda. Cara, o que fizeram com você? Tá muito feio, né? É, não tá uma ferida muito bonita de se ver, não. Pensei que aquele filho da puta era meu amigo. Mas ele tentou me fuder. Não se pode mais confiar em ninguém hoje em dia. Dante. Toma. Beba um pouco aí, cara. Precisava ver o que eu fiz com ele. O problema foi o que ele fez com você, né? E agora eu tô morrendo. Está. Tem erro, não. Já tava cansado desse mundo. Me faz um favor. Segura minha mão, por favor. Valeu. Obrigado, velho. Eu tô com medo. Tudo bem. Saudade da minha mãe. Que diabo de mundo é esse? Passa logo, seu merda. Vamos? Mandem logo os dois. Pra fora. Marrante, por favor. Fique aqui até retornarmos. Cuide da nossa morada. Tudo bem. Se alguma coisa acontecer, sei lá, se algo der errado e esses bostas voltarem aqui, você mete bala neles. Pode deixar. Por mim eles não passarão. Para. Para aí, porra. Eu sei o que você tá pensando. Um sujeito como você só tem merda na cabeça o tempo todo. Se dependesse de mim, agora você era um cadáver. Eu só digo uma coisa. Se aparecer aqui de novo... Você já sabe o que vai acontecer, né? Mas eu acredito na Tereza. Não importa. Você já era. Tá morto. Anda, pode ir. E não volta, não. Mas... sem as armas, sem os óculos... sem as armas, nós vamos morrer. Então é melhor vocês voltarem de onde vieram e aproveitem a luz do dia. Anda. Não se mexam parados! Abaixe as armas! Vocês primeiro! Não, vocês! Armas no chão! Eu...
eu vou contar até três! Dante, espera, espera, espera! Denis? Sofia! O que tá fazendo? Dante! Oh, Denis! Eu pensei que você já estivesse morto. Você quase acertou. Apesar de tudo, eu devo reconhecer. É bom revê-lo. Eu posso dizer o mesmo. Maurício, onde está? Sara? Mike? Ai, meu Deus, eu pensei que eu nunca mais fosse te ver. Vocês conhecem? Sofia? Sofia é minha cunhada? Era. Cunhada? Nunca soube que você tinha irmã? Nem eu. Pois é, tenho. São gêmeas, idênticas. E ela? Sara, onde está? Quem diria, hein? Mesmo com o mundo chegando ao fim, a vida ainda nos apresenta surpresas. Sentimentalismo zimbarato, tomando cu. Padre. Você guardou meu óculos, mãe? Guardei. Até que enfim, eu já estava ficando preocupado. Encontramos um tanto de coisas. A feira hoje foi muito boa, viu? Olha o que eu achei, padre. Que linda, Amanda. Parabéns. Vai se chamar Capitu. Foi. Aproveita, minha filha. Não é todo dia que a gente acha isso, não. Olha isso. Bom, né? Mãe, eu posso brincar no terraço? De jeito nenhum. Espere o Jonas voltar e peça pra ele ir com você. É isso mesmo, Amanda. Todo cuidado é pouco. Tá bom.
tô aqui. Peraí. Agora vai. Agora sim. Isso daqui. Agora deixa eu ver. Deixa eu ver se vai funcionar. Peraí. Deixa eu ver. Puta merda! Consegui! Obrigado, senhor! É a primeira música que eu escuto depois de 2 meses! Eu sei que nada tem mais jeito. Eu sou perfeito. Do reflexo no espelho. Eu fui tentar achar a linha. Eu vi. Tranque tudo, eu vi. Tranque tudo. O que aconteceu? A criatura que sai durante o dia. Acabei de ver uma. Depressa. A porta que dá pro terraço. Pode deixar comigo, padre. Eu fecho. Deus, pai. Eu vi. Ela estava devorando alguém. Calma, meu filho. Aonde? Uns 5 quarteirões. A criatura viu você? Acho que não. Provavelmente não. Se tivesse visto, você não conseguiria correr por 5 quarteirões. Não com essa mochila pesada. Olha, tudo bem. Vamos ficar quietos. Em silêncio. O que é essa menina? Não carregou. Nossa, gente. Deixa eu ver você, deixa. Ah, não carregou ainda. Fica de perfil. Não carregou ainda não, fofinha. Ah, é. Tem que falar, né, gente? Ele é o bom, meu carro é vermelho. Só usa espelho pra me pentear. Procurei a Sarah por todos os lugares. Onde eu pude ir, eu fui, na esperança de encontrá-la. Minha expectativa foi diminuindo. Mas ainda hoje eu a procuro. Quando tudo começou, eu quis encontrá-la. Conversamos pelo celular no dia da invasão. Mas tudo estava um caos. As pessoas fugiam desesperadas. Muita gente estava morrendo sem que se soubesse o motivo. Quem se infectava pela mordida das criaturas contaminava os outros. Nossa, como é terrível lembrar disso. Nem me fale. Eu vi a minha mãe ser sugada por um monstro na minha frente. Orlas. Eles se chamam Orlas. Eu vi. Parecia algo impossível. Havia alguma coisa em cima da minha mãe, devorando-a, e eu não consegui enxergar. O meu irmão me puxou e a gente saiu correndo. Um mês depois, ele morreu. Do mesmo jeito. Nas primeiras semanas, os celulares ainda funcionavam, sem interrupção. O sinal estava falhando. Combinei com meu pai de encontrar com a Sarah lá na casa dele. Mas ela não apareceu. Nem ele. Esperei por 2 dias e eles não apareceram. A interrupção dos sinais é provocada pelos Orlas. Eles possuem alguma habilidade, ainda não sabemos como, de ser anteparos naturais a qualquer sistema de transmissão. Ou seja, a presença deles corta qualquer sinal. Celulares não funcionam. Televisão, internet, rádio, até mesmo rádio amador. Nada que emita sinais, nada que receba onda ou sinais. Eles bloqueiam tudo. É, esses Orlas mais parecem seres de ficção. Sim, mas com um detalhe.
nem mesmo o melhor dos autores seria capaz de inventar uma criatura assim. Inventados ou não, os Orlas existem. E são terríveis. Como seres humanos. Caramba! Achei que nunca mais fosse ver isso. Uma reunião social, com café, biscoitinhos e até salsicha. Mesmo tudo que aconteceu, precisamos conservar nossa condição humana. O mundo era bom e a gente não sabia. Precisamos ser melhor que eles, os Orlas. Precisamos manter aceso o amor nos nossos corações. Pode parecer cafona, mas não podemos perder aquilo que nos faz humanos. Por que nós não conseguimos ver os Orlas? Há muitas coisas que não sabemos sobre eles, meu filho. Deve ser uma membrana sobre a pele, ou mesmo a própria pele, cuja opacidade não é visível à nossa retina. Vai ver uma glândula que libera uma substância fedorenta, mas que é capaz de banhá-los em algum líquido que os deixam invisíveis, né? Ou então, o corpo deles pode ter algum dispositivo que corta a nossa visão e também consegue impedir o sistema de transmissão via cabo, via satélite ou via qualquer sistema de telecomunicação, hein? Uau! Do que ela tá falando? Ué, vocês não lembram daquele avião americano que tinha um dispositivo que conseguia deixar eles invisíveis aos radares? Gente, com os Orlas deve ser a mesma coisa. Você já pensou em ser cientista? E as criaturas que saem durante o dia? São orlas também? São os orlas azuis. Extremamente raros. São mais fortes e difíceis de matar. Dante já matou dois deles. Sério? Não foi tão difícil. Aliás, torço pra encontrar com outros deles pela frente. Um deles matou a minha filha. Nossa, sinto muito. Foi logo no começo, no segundo mês. Ninguém ainda sabia contra o que estávamos lutando. Clara saiu comigo. Era 1 hora da tarde. Ela... Nós estávamos procurando o shampoo. Dá pra acreditar? Minha filha tinha 13 anos e queria lavar a cabeça com shampoo. Ela ficou uns metros atrás de mim. De repente, no meio da rua, alguma coisa arrastou. Eu coloquei uma chapa de raio-x nos olhos. E vi ela ser dilacerada em segundos. Vi seu corpo se transformando numa mancha negra no chão. Depois a criatura olhou pra mim. Eu vi ela olhando pra mim. Desapareceu em seguida. Por alguma razão, o Orla Azul poupou sua vida. Ou percebeu algo em você? Acho que os azuis percebem aqueles com quem não deve lutar. Tempos depois, me encontrei com mais um. Esse eu não deixei escapar. E gostei do que eu fiz. Faz 1 mês, me encontrei com outro. Mas ainda não saciei a minha sede. Hoje, não me preocupo mais. Não me importo mais em matar. Orla branco, azul, homens. Não ligo mais. Mato o que estiver na minha frente. Com licença. Eu abro pra você. Eu também vou deitar. Licença. É a primeira vez que o Dante fala sobre isso com alguém. Só eu sabia disso. Dante é a pessoa mais corajosa que eu já conheci. Nada o assusta. Exceto a lembrança da filha. Ele irá superar
É preciso tempo. Eu preciso falar com ele. Tranca a porta. Tudo bem, filha. Samira sabe o que está fazendo. Eu sei o que você tá sentindo. Minhas pilhas acabaram. Agora o chiclete. O que mais falta acabar? Eu também tive um filho. Ele morreu.